todo. Ah, só pra mostrar, sou eu que tô gravando aqui, viu? Ó o Mac. É o Mac. Ó. Chega junto dela, fala pra ela sobre a minha intenção. Molecadinha tudo junto aí. Ei, causar no túnel. No túnel, no túnel. Causar no túnel. Causar no túnel. Causar no túnel. Gravando vídeo. Racha. Rapidona, né? Minha boa. Olha! Porra! Aê! Tu viu, Dudu? Caralho, o Rony voou, mano! Quê? Tu passou no mar! Se eu tivesse olhado, eu Rony? Onde sobe? Fala pra ela sobre a minha vida. Cara de osso! Vixe, chegamos na 15, então eu vou encerrar o vídeo por aqui, mano. O vídeo acaba aqui. Olha, olha, olha!